Gente, cadê as madeiras? Olha os últimos pedacinhos de madeira aqui que sobraram para comprar. A gente queria colocar nas janelas. Caramba, olha isso. Tudo acabou. As madeiras de colocar esse lado aqui todinho acabou ali, ó. Só que eles estão reservados. Bom, ontem não compramos a madeira porque não tinha suficiente, então agora no meu horário de almoço eu vim aqui na Lowe's de novo pra ver se tem madeira nessa outra Lowe's. Se não tiver também, eu vou ver o que dá pra pegar aqui de supply. Compraram todas as areias. Compraram tudo de areia que vocês imaginarem. Olha isso. Agora eu vou vir no Walmart pra comprar mais comida. Tinha um monte de água lá no trabalho, então o pessoal do trabalho, do escritório, liberou as águas. E pros funcionários, né? Pra quem tava faltando água, então eu já peguei um monte de água. O último Walmart que eu fui não tinha cooler, eles acabaram de repor, peguei um, $29, melhor ter do que não ter, né? Eu vou ver se tem outros, mas se não tiver, vai esse aqui mesmo. Tô pegando um biscoitinho desse aqui, é o original, vou pegar Pringles também, que a gente gosta de Pringles naturalmente lá em casa, então vou pegar. Que interessante, 88 centavos de medicamentos. Então eu vou levar algumas coisas. Vou levar esse aqui, 88 centavos, né? Melhor ter do que não ter. O pacotão de M&M tá R$2,98. Vou levar também o pacote de M&M. Vamos ficar em casa, vamos comer, né? Aqui, como já esperado, né? Não tem água, só tem refrigerante. Refrigerante eu acho que a gente tem bastante lá em casa. Então eu não vou levar, então vamos ver. Bom, nem sei se mais tem água. Eu tenho um galão desse lá em casa que eu vou encher com água da torneira, né? Eu vou mostrar depois tudo pra vocês que eu tô comprando aqui, porque eu tenho que sair daqui desse supermercado rápido, porque tá enchendo. Mas eu peguei bastante coisa, peguei um kit aqui que parece ser bem útil caso precise. Bom, aqui ó, já comprei coisa, tem um monte de coisa aqui dentro, de supply. Ai, gente, não tô conseguindo abrir aqui, mas aqui dentro tá lotado. Olha aqui como estamos no escritório. Todos os computadores foram colocados aqui nessa sala. Todos os fins de semana do ano. Porque senão não aguenta. Então, ainda tem aquela chance ali daquela janela, mas é melhor do que ficar solto. Party hard. Então aqui, ó, a gente tá tirando tudo das mesas. E colocou tudo aqui. Aí colocou o nome de todo mundo. Pessoal, olha como é que tá o posto de gasolina. Tudo sem. Tá tudo sem gasolina, olha isso. Tudo sem gasolina, tá vendo que tá tudo fechado? Uau! Gente, eu comprei essa malinha pro Léo aqui com os negócios de truck, pro truck dele. Então vem um monte de coisa de emergência. Comprei umas comidas aqui, ó. Chips, comida pra Mary Max, bacon, só porque se eles ficarem estressados tem comidinha pra eles. Comprei descartáveis, copo e prato. E aí aqui, gelo. Comprei gelo pra colocar nesse cooler se precisar. E aí comprei pão, biscoito. E nesse daqui, eu comprei essas luvas aqui, ó, se precisar, né? Máscara e óculos por causa do vidro. E essas tapes pra colocar na janela. Então vamos ver. Ah, e ali também eu peguei aquele no trabalho pra poder encher lá em cima. Pronto, ó, a gente vai tentar terminar com essa comida aqui da geladeira. Aqui estão as coisas. Comprei mais coisas hoje, ó. Pães. Esse aqui já tinha, já mostrei no vídeo de ontem. Comprei esses lencinhos umedecidos aqui que eu acho que eles são muito bons. Comprei isso aqui. Esse também umedecido. Cookie, Oreo, chocolate, porque é bom que tem açúcar, né, gente? Isso aqui, porque se você misturar isso aqui com o atum já fica bem gostoso. Assim, né? Tem que pensar nessas coisas práticas. E ali estão os refrigerantes, as águas com gás. As outras águas estão lá no meu carro. Amanhã eu mostro pra vocês no vídeo. Hora da janta. Amém. Olha, os meninos estão assistindo um filme. Sobrinho, né? Gente, tá muito quentinho. Vou aproveitar enquanto não chega furacão pra poder, né, Max? Né, Melzinha? Comer comida quente. Eu vou estar vlogando pra vocês todos os dias de furacão. Se eu não vlogar, é porque estou sem energia. Ou porque, né, não teve como. Fiquei sem internet.
É, outra coisa, eu tô colocando lá no meu Insta Stories, eu vou querer colocar aqui no bloco de informação meu Instagram, e eu tô postando todos os Insta Stories mais rápidos, assim, de lugares que eu vou, que às vezes eu não coloco no vlog, então vai lá, acompanha lá, e se inscreve no canal pra poder acompanhar tudo, e, yeah, orem por nós, e Deus tá no controle, eu não tô preocupada, eu simplesmente queria me garantir aqui, mas eu não tô preocupada, porque Deus tá no comando, vai acontecer o que Deus quiser que aconteça, e pronto. Tá bom, meus amores? Eu vejo vocês amanhã. Beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.